Só tem PC com lados. Pela lua, vem, vem, vem. Meu Deus. Ai, Dini. Ai, meu Dini, não Deus. tem porta aberta, Dini. Não Meu tem porta Deus do aberta, céu. mulher. Ai, eu fui Corre. pego. Não. Dini Marretunas. Opa. Ela lá sumiu. Opa, opa. Você quer me dar um abraço? Ai, a quando senhora. A Dini fala opa... É porque eu achei alguém, né? Quando a Dini fala opa... A Lala super sabe, galera. Opa! Ai, meu... Tem gente Dini, voltando separe... aqui? Oi, gente. Ai. Aqui é a Dini de Blocks. E nós estamos aqui com a Lala em carro. Oi, gente. É, gente. Ela lá tem um canal também. Segue ela lá no canal dela. E vamos lá para as partidas, que tá muito legal, né, Lala? Mesmo. Isso aí, galera. Sou eu, Lala. Não. Tava com essa mesmo. Gente, eu vou perder. Não sei onde eu nasci. Ah, aqui tem PC. Então tá bom. Se aqui tem PC, tá ótimo. Não é? A menina é louca. Porta aberta. Fecha. É louca. Não pode deixar a porta aberta. Quem deixa a porta aberta hoje em dia? Que susto. Ela deixou a principal aberta. Pera, eu vou abrir a outra. Ai, ai. Essas pessoas de hoje em dia, viu? Fica deixando Gini, as portas tenha abertas. Piedade. Entendeu? Tenha piedade. Tenha piedade? Tenha piedade. Nossa, meu Deus. Deixa eu ver se tem PC aqui, ó, galera. Não é aqui, mas tem alguém ali indo salvar. É aqui, mas não tem PC aqui. Calma. Calma, calminha, calminha. Pronto, pronto. Some. Para, esse barulho é muito chato. Meu Deus do céu, fica perto aqui. Ah. Calma aí. Gini, gente, você aqui vai perto. Vai com calma, que é isso? Que isso, digo eu, né, Lola? Ai, meu Deus, eu sinto, eu vou dar de cara com a Dini. Opa. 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 Deu broken, que é isso? Aê, deu broken, gente. Gente, vou levar pra longe agora. Nem sei onde eu tô indo, mas... É longe, né? Eu espero. Eu acho. Na verdade, não sei. O que, que eu estou fazendo? Ai. Não sei. Meu Deus do céu, Jenny. Meu Deus Ai, do meu céu. Deus. E eu não conheço esse mapa. Eu tô, tipo, perdida. Você não tá entendendo. Não sei não, né? Ai, Jenny, que susto. Ai, Lalazinha. Eita, lá, cadê que as cartas? Não vai salvar ele, não. Dedé, quer dizer, não vai salvar Dedé, não. Não pode salvar Ai, Dedé. Manuela. Subami, dilomini, lomimi, não. Ai, eu não vi a pessoinha. Me salvou, muito obrigada. Cadê essa menina que tava aqui, gente? Não sei, não achei. Deixa eu ver. Ninguém aí não, de tá vendo coisas. Não. Tem não, né? Tem não. Claro que não. Deixa eu ver se ela vai voltar aqui. Aquela lá é uma menina. Dá, né? Né, Nana? Eu não sou mesmo. Olá. Tá, deixa eu ir lá pegar a pessoa. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Vem aqui, moça. Misericórdia, Deus. Ai. Não pode salvar ninguém. Eu acho que a outra menina já acordou também. Pronto. Meu Deus, Jenny, você tá pegando todo mundo. Oi, Emanuel, tô te vendo aí, Emanuel. Eu acho que ele é o Emanuel, hein? Poxa. Então, será? Ai, Jenny, que susto. Eu pensei que você ia vir pela janela. Não podem. Volta. Gente, eu tô aqui porque eles estão aqui, tá?
Eu tô indo atrás deles, tentando pegar eles. Mas aqui, ó. O melhor é que ninguém hackeou. Opa. Nada, né? Verdade, ninguém hackeou nada até agora. Jesus, eu não consigo pular, não consigo ir embora. Muito obrigada, muito obrigada. Vem coração, aqui. Que é isso, Jenny? Que é isso? Vem aqui, DJ vem vai embora aqui. Daqui. Ai, Manuel, levantou, eu acho. Não consigo achá-lo. Sulame, me down. A Jenny gostou dessa cápsula, né, gente? Eu amei essa cápsula. Agora a gente vai dar o pé daqui, nunca mais vai voltar. Né, Jenny? Né? Né, Jenny, na verdade? Ai, meu Deus. Ufa! Pronto. Pegou agora alguém? Não. Não? Não, peguei não. Não. Peguei não, não peguei ninguém. Ninguém. Ninguém que eu peguei. Senhora, Jenny. Eu nem sei o que eu tô fazendo no jogo. Eu a Jenny tem que ir com... Olá. Com paciência. Paciência. Eu tenho que ter paciência. Gente! Como assim? Ah, chocada, passada. Esse povo. É, fui eu que salvei. Ai, pô, pera. Salvando todo mundo. Olá, Lalazi. Buguei ele. Ai, buguei, mas eu travou. Travou? Tinha travado, mas voltou já. Ai, tava travando. Ai, não. Eu vou desconectar. Gente, socorro. Ai, e meu agora Deus. Que ele come... Tá travando demais. Não, lá, lá. Ai, lá, lá do céu. Ai, foi. Tá travando muito. Meu Deus, eu não consigo andar. Cada andada eu travo. Gente, o que tá acontecendo comigo, cara? Não vai. Não é lá, lá, não sou eu. E minha partida tinha travado, galera. Como vocês podem ver, travou demais. Ô, lá, lá, tenta abaixar um pouquinho o volume da minha voz. Que eu tô dando pra me ouvir. Clica na... Ai, meu Deus. Corre, Lala. Ai, não vi, não vi, não vi. Ai. Pronto. Corre, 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 corre. Vem cá, vamos se esconder aqui dentro de um armário. Cuidado pra ela não te ver. Cuidado pra ela não te ver. Ai, que susto. Pronto, baixei. Boa, boa. Olha lá, não te pega. Ela vai me prender aqui atrás da casa marrom. Cuidado, espera ela sair. Espera ela sair. Ela tá indo por cima. Pode vir. Pode ai, vir. Meu Deus. Não, ela ai, tá meu Deus. Vem, Lala. Corre, Lala. Corre. Corre. Boa, Lala. Corre, Jenny. Ai, Lala, corre. Ai, meu Deus. Ela tá indo atrás de você, Lala. Gente, calma. Ai, abre a porta. Fecha. Ai, eu entalei. Calma. Você conseguiu escapar dela? Ua. Tudo certo. Boa. Ok, ok. Ok. Ai, gente. A gente tá olha, gravando aqui, ó. Tá aqui a Lalazinha. Oi, gente. Cadê tu, Jenny? Tô na casa marrom aqui. A senhora vindo atrás de mim. Ai, a senhora tá me perseguindo até a alma. Nossa senhora. Tá mesmo. Tá mesmo. Eu tô perseguindo tô até aqui a na cabana, mini sala. Não tá, sei. Tô indo aí. Já que a moça tá aqui na casa marrom me seguindo, me perseguindo. Que é isso, Lala? Como ousam nos perseguir? Ai, então. Gente, bora hackear, galera. Já deixaram o seu like, galera? Deixe seu like, comentem. Né? Gente, eu tô me achando muito chique com esse cordão aqui. Eu acho que eu vou tirar. Tô achando muito chique. Ai, você tá com brinquedo. Sim, com brinquedo de ovo, galera. Esse ano é brinquedo de ovo. Ano passado foi um ovo na cabeça. É verdade. Verdade, Ney. Acho que vai ter labirinto. Já hackearam. Colado. Tô achando, hein?
Labirinto. Eu nem sei se tinha na Casa Marrom. Deixa eu ver. Ai, ai, Jenny, meu Deus. Corre, corre, corre. Corre, corre. Eu quase ia falar, corre já. Corre, Ju. Vai... Corre, Vera. Vai ter. Deixa eu ver se tem. Salva, salva a pessoinha, se você puder. Tá, vou salvar a pessoa. Ai, eu tô aqui no labirinto com a Bibi. Bibi não me esperou. Eu tô na Casa Branca, eu acho. A Casa Branca tem PC. Não. Só tem PC na Casa Marrom e no... E Madeiras. E lascou. Eita. Tem PC colado. A gente vai ter que distrair a fera. Meu Deus, lá só tem PC colado. Pela lua, vem, vem, vem. Meu Deus. Ai, Vini, não tem porta aberta, Dini. Meu tem Deus porta aberta, mulher. Ai, fui pega. Não. Eu vou te salvar, Lola. Não fui sei. Pega. Culpe com isso. Peraí que eu tô pulando aqui. Ah, vai me prender no mesmo lugar que ela te prendeu. Tá bom, ok. Não se preocupe, estou indo. Não se preocupe. Estou indo, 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 e fui. Olha, cheguei. Jenny Flash. Jenny Flash. Pera. Aí. Não fecha essa porta. É nosso escape. De algum lugar. Vem. Vai lá. Eita. Eu salvo. Tá, vou tentar salvar. Tá. Vou tentar salvar. Tenta, vai lá, você consegue, você consegue. Não, o pior é que ela tá meio perto, assim. Calma aí, vamos tentar distrair. Gina, ela tá atrás de mim, tenta salvar. Ih, me pegou. Tá, a menininha tá indo salvar, onde ela vai te prender? Acho que aqui no celeiro. Tá, tô indo. Tá. Não se preocupe. Não se... Ai. Pronto. Ó, a Jenny é rápida. Sou muito rápida. Vamos, gente. O PC tá quase terminando. Venha. Tá. Venha, Lula. Venha. Ai, meu Deus. Entra no PC. Venha. Vou hackear. A menina fechou a porta na cara dela. Ai, meu Deus. A Marreton que tá aqui. A menina não me segue. Pera. Meu Deus. Não sei. Deixa eu ver se... Tá vendo pela janela. Vem, PC, galera. Vem, menina. Pode terminar, Di. A menina fechou a nossa porta. Ela pegou a... Ela Bibi. Ela pegou a Bibi, tadinha. Vai lá salvar a Bibi. Aí, pera. Tenta hackear aí, Dini, que eu vou tentar salvar. Lá no labirinto, eu acho. Tá, eu vou abrir a porta do labirinto, porque eu sou vida louca. Ai, pera, tá, tô chegando. Você consegue, vai lá, lá. Abrir. Ela tá camper. Gente, ela tá camper. Deixa eu ir lá, e aí também. Fui pega. Não creio numa coisa dessa. Ela nem tá no labirinto, eita, gente. Ela tá longe. Vai lá, menininha. Eita. Ai, meu Deus. Ai, a menininha foi salva. Lá. Corre. A porta aberta. Ufa. Bora. Pera. Ah, acho que dá. A menininha. Tá na cabeça. Baninha agora, menininha. Vai, menininha. As duas portas abertas, menininha. Tá um pulão aí. Ai, pula. Gente, que desespero que me dá quando isso acontece. Mas, pra fazer uma partida. Bora. Voltamos, galera. É a É, gente. É. É triste. Fazer o quê, né? Fazer o quê, galera? Gente, que sono que eu tô sentindo, viu? Meu Deus.
Ai, eu tô com fome. Ah, Achei com um PC. tinha um PC. Gente, o meu negócio flutua, o negócio da barriga aqui, ó, tá flutuando. Quem errou? Quem errou? Quem foi que errou, hein? Quem Quem errou será? na vitória? Foi a vitória, né? Eita, Vitória, corre, Vitória, tem que correr. Senão nós não vamos ter Não. vitória no final. A gente tem que ter vitória no final. A Vitória não vai correr hoje. Eita, Vitória. A Vitória vai ficar paradinha. A Vitória vai ser E pega. a Bibi também. Oi? Bibi também. Que isso, Lala? Lala jogando demais, gente. Que isso, que isso? Não, eu acho que é a Marreta mesmo. Tá colaborando aqui. É você sim, Lala. Você joga bem, Lala. Ai, Geni, cadê tu? Eu tô no mapa, sabia? No aeroporto, assim. Não, na verdade, eu estou na Ah, fazenda agora. não. Ó, me ajudou Eu bastante. estou lá na fazenda, eu fiquei lá na fazenda. Me ajudou muito. Ajudou muito. Hein? Ai, ai. Olha só Fica aí, como senhora. pega. A senhora vai ficar ali. Cadê outra senhora? A senhora tá no armário, senhora. Ai, senhora. Senhora, Pera. por que você tá no Senhora, armário, senhora? nada, senhora. Como Nossa, mas ela tá assim? agachada. Não dá pra marretar. Não dá pra. Ah, aquele bug, né, de barretar. Gini, você já viu isso? Já. Eu fiz um vídeo sobre Caramba. isso. Fiz um vídeo. Ela vai ficar aí no armário. Dini! Nossa, fechou a porta na minha cara. Esperou ainda. Calma. Agora você vem. Pegou ela. Broken. Broken no ar ainda. Nossa, isso que é uma coisa triste, né? É. Dini, você acha que eu não tô te vendo aí? Tu nunca nem me viu. A Gini acha que eu não tô vendo ela. Calma. Você nunca me viu Aí aqui, tá louco. não, Lalazinha. Não, nunca vi. Nunca viu, Lalazinha, Lalazinha. Nunca viu, nunca me viu. Nunca vi. Bibi, o que você tá fazendo? A Bibi tá cheirando a parede. Tá dando um abraço na parede. Ai, ai. A pessoa minha vai ficar comigo, vai me acompanhar, tá vendo? Quem? Não, coitada. Tutinha, da Anônima. É a Dedé essa? Não, a Dedé. Não sei. Não, não é a Dedé. Essa é a Anônima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu, foi eu e várias pessoas. Acredita? Acredito. A gente tá hackeando, ó. Hackeamos. Não Uhul! pode. Não pode hackear coisa feia. Não pode, galera. Não pode mais. A Lala disse e tá dito. É? Que isso? Gente, eu nem sei onde estão tá os Eu nem tinha PCs. Acho que aqui tem. Sobe, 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 sobe. Sobe, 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 sobe. Aqui, achei. Aê! Que isso? Pronto, vai ficar. De novo, Por Vitórias. Não, Vitória! Eita, salvaram Vitória. Boa! Ai, meu Deus, calma. Nossa, eu e a menina andando juntinho, gente, você viu? Ai, ai. Tá difícil aí, Lala? Achei, pera. Ai, agora você vem. Eita. Eita, Eita, eita. deu broken. Deu broken, você acredita numa coisa dessas? É triste, né? É horrível. É horrível pra fera, né? Ah, é.
Safari horrível, galera. Mas pra gente, sobrevivente, ó. Nosso amiguinho forever. Gente, eu vou pensar na minha frente. Que? Menininha terminou pensando na minha frente. Nossa, então terminamos juntos, porque eu também terminei. Nossa, a gente terminou junto, gente. PC, que legal. Então. Lala, você lala. Não deixa ninguém escapar. Menina, eu não te vi, né? Você não me viu, claro que você me viu. Você falou, você acha que eu não tô te vendo aí? Ah, é. Eu acho, eu tô invisível, Dini, que isso? Que isso, que isso? Ih, achei. Olá, Bibi. Bibi, Bibi, Bibi. Borara que é aqui. Enquanto a Lala tá ali. E vamos aqui. Dini, eu tô com você, tá, Dini? Sabe? Então me encontre. Eu sei. Encontre-me. Calma. Estou calma. Ah, não, você não tá aqui, não. Pensa que você tava aqui. Ai, Lala, só Lala mesmo. Gente, essa menina vai morrer. Ela vai morrer de gente, novo. Gente, cadê você? Quem que salvou? Dini, salvadora. Não creio, Dini, não creio. Não creio. Não creio. Jesus. Gente, porque essas, as meninas não vêm, não vêm. Elas ficam para lá, para cá. Elas são pregas. Ah, tem que ficar travada também. Pera. Dini! Que bom. Não, Vitória. Vitória foi de base, galera. Nossa, pensei que tinha uma cápsula aqui. É. Boa, Lala. Gente. Dini vai ficar aí quietinha. Cadê sossegada. A não me salvou. A outra saiu já. Ai. Nem veio me salvar. Não acredito nisso. Peguei a Bibi. Nossa, a outra menina nem me salvou, galera. Salvou, nem esperou. Galera. Gente, a menina nem me salvou. Anônima, ela saiu, galera. Mas tudo bem, tudo bem. Lala, parabéns, você jogou muito. Parabéns. Obrigada. Mas é isso, gente. Bora pra próxima partida. Ai, gente. Ai, eu não acredito, Cardini. Sou eu, Lala. Você acredita nisso, Lala? Lala. Nossa, sempre nessa. Já sabemos o final. Não sabemos não, galera. Vocês são bons, tá? Sabemos. Salala, viu? Ai, ai. Gente, eu vou ficar muito concentrada, eu tô vendo já. Nossa, eu nasci tão longe do mundo. Porque o mundo quis assim. Já tô ouvindo pessoas, cara. Incríveis. Ai. Não tô não, é meu próprio pé. Ai, Dini. Porque o mundo quis assim. Ai, fiquei lenta, que coisa. Muito obrigada, você me facilitou. Ele facilitou pra mim. Literalmente. Frida facilite, ele facilitou pra mim. Porque eu fiquei lenta e ele veio até mim, galera. Obrigada. Obrigada, quer dizer. Deixa eu ver se tem pessoas aqui, galera. Ai, eu vi cor. Você viu cores? Vigor. Ah, tá, o Vigo. Ah, tá, o Vigo. É, o Vigor. Eu achei que falou que tu viu cores. Ai, que isso? Você acha mesmo que eu vou cair nisso aí? Ai, ai, ai. Em pleno 2022, uma coisa dessa. Você vai com calma, tá? Vem aqui! Essas pessoinhas fugindo de mim. Achei uma já. Vai devagarinho, entendeu? Ai, que susto! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Cuidado, hein?
Nossa, tô vindo muita gente. Oi, Lala, tudo bom? Oi, Dini. Tudo Tudo bom, bem? Lalazinha? Com você? Escutei barulho de pulo. Gente, porque a vida. Gente, porque. Oxi! O quê? A menina não queria perder vida, não. Vem aqui! Volta aqui! Que é isso? Marreta. Tá todo mundo pra cá. Ai, meu Deus. Que? Deu broken, galera. É porque meu PC tá... Mas o que é isso? Do nada. Meu Deus. Do nada, uma pessoa aqui dentro, galera. Gine, vai com calma. Entendeu? Tem que ir com calma, tá? Pode deixar, pode deixar. Bibi, você acha que eu não te vi aí não, Bibi? Vem aqui, Bibi. Nossa. A festa aqui. A festa que tá acontecendo aqui, gente. Alguém quer um pedaço de bolo? Eu quero. De morango. De morango, você quer? Gente, tem gente aqui em cima andando. Nossa. Oi, Lala, te vi. Eu vi esse negócio de sei lá, melancia, eu acho. Bolo, não sei. Eu acho bolo que é bolo. Melancia. É melancia ou bolo, esse negócio aí na sua cabeça. Sim. Ah, é. É uma tortinha de morango. Ah, é torta de morango, galera. Opa! Opa! Vigo! Vigo, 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 Vigo! Corre, Bianca! Ai, meu Deus! Ai! Corre não, Bianca! Volta aqui, Bianca! Bianca! Gente, a Jenny tá pegando todo mundo! Opa! Nunca peguei ninguém, não! Isso não se faz! Dini, o que, que é isso? Eu tive Lala, velho. Que é isso? Que é isso? Lalazinha! Ai, o vigor vai congelar. Opa! Lalazinha! Eu sei que você tá aqui dentro dessa casinha. Lalazinha. Não, Dini, eu... Não tô. Tô, não. Tá vendo coisas. Lalazinha, Lalazinha. A Lala não tá aqui. Dini Marretunas. Opa. A Lala sumiu. Opa, opa. Você quer me dar um abraço? Ai, a quando senhora. A Dini fala opa... É porque eu achei alguém, né? Quando a Dini fala opa... A Lala super sabe, galera. Opa! Ai, meu... Tem gente Dini, voltando aqui? Eu super ouvi um barulho de Lala. Não, gente, você não ouviu nada, não. Então vou embora, hein? Pulos! Oh. Lala! Que pulos aqui, é, Dini? Que eu ouvia você falar. Que pulos não? Nem tem pulos no jogo? Verdade, ai, meu Deus, né? Do céu. E tem um pulo no... Olha essa pessoa aqui, pulante. Vem aqui. Ah, eu tenho mania que tá pulando. A pessoa tá pulante. Pulante demais. Corre, pessoa. Ela vai correr sim pra cá, pessoa. Nossa, terminaram meu PC. Que legal. Nossa, aí é triste, hein? Agora os PCs estão colados, eu acho. Ou não? Ai, meu Deus. Estão colados, sim. Bandadinha. E lá, os PC estão colados. Lá. Tá não, Dini. Você viu errado. De errado, né, Lá? Você viu, sabia? Ai, meu Deus. Lá, cadê você? Cadê vocês? A gente tá no mapa da fazenda, sabia?
sabendo. Bem que minha luz podia bugar. Ai, meu Deus do céu. Lalazinha. Que susto. Eu pensei que você tinha ido embora. Eu tinha, mas eu voltei. Cadê o Paul? Cadê o resto das pessoas? Socorrinho. Socorrão. Socorrinho, socorrão. Brigadinho, brigadão. Bora. Ai, Dini, tá na... Ai, meu Deus do céu. Cadê a outra menina? Ela não fala isso nada da vida, nem vejo ela no mapa, gente. Ela gente, sumiu. Eu vou dar de cara. Ela literalmente sumiu. Anônima, ela sumiu, né? Desapareceu. O que que eu faço? Deixa eu passar por aqui. Ai, gente, que lag. Eu vou vir por aqui. Que lag mesmo, tá bom? Tá dando lag, galera. Gente, cadê essas pessoas? Meu Deus do céu. Lala, cadê você? Mini, eu estou na fazenda. Tô vendo a fazenda aqui, né? Deixaram a porta na minha vendo? Cara. Meu Deus do céu, Dini. Olá, você acha que eu tô te vendo aí, Lur? Você vai com calma. Não precisa. Entendeu? Não precisa. Uhum. Ah, fala. Não precisa, né? Não precisa, ainda. Não precisa. Ô, Lala, cadê sua amiga? A anônima. Ela tá anônima mesmo. Ela tá nem... Achei. Alguém. Ai, meu Deus. Agora alguém vai, The Base. Eu acho. Eu sabia que ia dar certo. Sabia. É triste deixar a PC colada, galera. Mas vocês estão vendo que eu tô indo lá longe, depois voltando. Eu não tô só ali toda hora. Mas a menina, não sei onde ela tá, galera. Não sei se ela tá hackeando, ai, se ela tá salvando. Não sei. Opa. Opa, nada. Opa, nada. Cara, eu escutei. Será que tá atrás de mim? Frente de mim? Frente de achei! Mim. É aqui. Ah, não, gente. É aqui, menina. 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 Menininha. Jimmy, que aqui. Tá acontecendo? Ai, meu Deus. Aqui, meu Deus. Eu não tava esperando. Eu não tava esperando. Eu não tava esperando. A Jimmy. Lá. Apenas um morango. Tadinha da Lala moranguinho. Gente, a Lala moranguinho vai pra cá agora. Vou congelar. Vai. É. Gente, eu ia dar uma chance pra Lala, só que eu não dei chance pras outras, entendeu? Aí seria injusto. Não seria legal. Vamos ver a menininha anônima. Oi, menininha. Menininha. Gente, a Dini, ela brota do nada. Oi? Eu laguei? A Dini brota do nada. Ah, eu brotei do nada. É verdade, eu brotei do nada, galera. Você não espera onde eu vou estar, mas eu vou estar ali, entendeu? É. Realmente, eu brotei do já nada. Já sabíamos o que tá, né? Oi? Já sabíamos o final, né? Pois é. Mas a gente arrasou. Nós duas ganhamos. Então, né? Vamos terminar o vídeo. É isso aí, galera. Espero ter gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, comenta e compartilhe. Lala, muito obrigada pela sua participação. Ai, gente, obrigada eu. Amém, gente. Então, gente, é isso aí. E tchau. Tchau, gente.